林間合宿での事件から2日後、僕はあの後すぐに合宿所近くの病院に運ばれた。みんながお見舞いに来てくれていて、かっちゃんを助け出す作戦を聞かされた。八百万さんがヴィランに発信機を埋め込んでいて、それをたどって助けに行くっていう作戦だ。でも飯田君は作戦に強く反対していた。なんで、よりにもよって君たちなんだ。飯田君違うんだよ。僕らだってルールを破っていいなんて。なんで俺と同じ過ちを犯そうとしている。あんまりじゃないか。レディークラッシュ。たlegal, Ida. Agora é sério. Por que você me faz ter que lutar contra você? Pra impedir... Ai, meu Deus, como eu odeio essa parte no anime. O bom de ter visto o anime é que eu não preciso prestar nem um pouco atenção nas cutscenes. Eu sei exatamente que... Meu Deus, eu devia estar prestando atenção nessa luta, porque eu acabei de tomar um combo incrível do Ida. Ele não tá aqui pra brincadeiras, então toma um pouco desse... Oh, shit, não. Ai, calma aí. What the hell? Como que eu não sabia fazer isso quando eu tava jogando com ele, cara? Tudo bem, eu deveria ter buscado um pouquinho mais de informação antes, mas... Vamos lá, dizer que eu, pelo menos eu sei jogar com você um pouco. E agora sim. Acho que eu vou conseguir encaixar um bom combo agora. Eu só preciso levantar isso daqui e toma isso, Ida! Esse é de longe um dos meus combos preferidos, quando eu taco ele no chão e em seguida levanto tudo pra poder dar um combo no ar, cara. Ah, Ida, você já era. Isso foi ridículo, cara. Você podia ter ficado na sua, só deixar a gente seguir com o nosso... Oh, ok. Acho que não tem problema se eu usar outro. Toma aí essa, Ida! Ataque! やるしかないんだ。アメージング。ニューストーリーズ。いいだ。俺たちだって何も正面切って勝ち込む気なんざねえよ。戦闘なしで助け出す。要は隠密行動。それが俺ら卵のできるルールにギリ触れねえ戦い方だろう。私は轟さんを信頼していますが、万が一を考え、私がストッパーとなれるよう同行するつもりで参りました。僕も自分でもわからないんだ。手が届くと言われて、いても立ってもいられなくなって、助けたいと思っちゃうんだ。ならば、俺も連れて行け。林間合宿で捕まった俺は、わけわかんねえバーみたいな場所に拘束されていた。そこで気色悪いクソカス連合どもに囲まれ、ある要求を聞かされた。俺たちヴィラン側につけ。なるほどな、そういうことなら俺。おい、拘束を外すのか。暴れるぞこいつ。いいんだよ、対等に扱わなきゃ。スカウトだもの。それにこの状況で暴れて勝てるかどうかわからないような男じゃないだろ、US。黙って聞いてやったらったらよ。バカは要約できねえから話が長え。Era óbvio que com esse temperamento o Bakugo ia querer enfrentar toda a Liga dos Vilões dentro do próprio quartel-general deles. Ele só pode ser maluco de conseguir fazer esse troço, né? Mas, bom, eu tô conseguindo encaixar uns combos bem legais aqui com ele, pra falar a verdade. Então eu não tenho o que reclamar. Vamos lá, Bakugo. Oh, shit. Não, calma. Ai, droga. O Tomura... Cara, na verdade eu vou chamar ele de Shigaraki. O Shigaraki, ele tinha um rumor... Eu não sei se era de verdade, porque eu nunca cheguei a ver, porque, enfim... Eu nunca achei que eu ia estar realmente jogando esse jogo, pra falar a verdade, mas... Diziam que ele tinha um combo hit kill, e eu não faço a menor ideia se isso é verdade ou não, que... Wait, what the fuck? Isso não funciona muito bem com qualquer outra skin do jogo. Mas tudo bem, eu vou fingir que isso não aconteceu. Enquanto isso, eu tô tomando uma surra pra ele, mas... Oh, droga! Eu achei que eu ia virar agora, mas tudo bem. Bakugou, agora é sua hora. Eu vou tentar...
encaixar um combo eterno nesse cara até ele... Ah, droga, o que que tô falando? Eu não tenho combo eterno e muito menos se eu ficar tomando esses golpes não vai ser nada bom pra mim. Vamos lá, Bakugou. Por que que ele não tem um golpe a longa distância tão bom, cara? Que droga! Ele só explode em volta dele, isso é muito ruim. Oh, shit, não. Calma aí, Shigaraki, calma. Vamos lá, tamo com pouca vida, menos do que o Shigaraki, mas... Oh, shit! Ok, isso não é bom, eu vou deixar ele chegar perto de mim. Então, toma isso e... Ok, beleza. Eu acho que agora eu só preciso terminar ele com esse próximo combo aqui. Vai, por favor, tem como eu chegar perto? Ok, obrigado. エクセレント。 できれば少し耳を傾けて欲しかったな。君とは分かり合えると思ってた。ねえ、仕方がない。先生、力を貸せ。いい判断だよ、信楽弔。先生、てめえがボスじゃねえのか。 白切り、コンプレス、また眠らせてしまっておけ。ここまで人の話聞かねえと逆に感心するぞ。聞いてほしけりゃ土下座して死ね。どうもピザ屋神の店です。もう逃げられんぞヴィラン連合。なぜって、 我々が来た。 Se vocês não acham essa cena de maior hype em todo o anime, eu não sei o que mais vocês pensam. Aqui no jogo não foi lá tão legal. Não sei se é porque eu já vi ela no anime, mas definitivamente a emoção de ter visto isso não tem palavras, cara. É por isso que eu assisto o anime dessa porcaria ao invés de ver o mangá, porque sinceramente eu adoraria estar avançado junto com o mangá, mas não dá, cara. Boku no Hero tem uma animação e uma trilha sonora tão incrível no anime que vale a pena esperar pra ter a primeira emoção de ver a coisa em primeira mão no anime. Então, Shigaraki contra All Might. Quão desbalanceado isso é? É como se fosse Deku contra o All Might no início. O Shigaraki, ele tem uma personalidade muito interessante, que ele é como se fosse Deku da vida dos vilões, sabe? Do lado dos vilões. E isso vai ser bem legal de ser explorado daqui a pouco. Eu já mostro pra vocês porquê, mas vamos primeiro terminar com o Shigaraki usando o golpe... Wait, what? Não me diz que você vai... Não, você não vai, Shigaraki! Peace. Amazing! New stories! Você é o seu. Você é o seu. Você é o seu. Você é o seu. Você é o ノーム格納庫ならすでに制圧済みだ。貴様らはこのエンデバーをはじめ幾多のヒーロー、警察が包囲している。置いたが過ぎたな。ここで終わりだ、信楽弔。 奴は今どこにいる、信楽。ふざけるな、うせろ。 消えろ、お前が嫌いだ。古豪グラントリガー、エンデバーをはじめ手だれのヒーローたち、そして塚内君と警察のみんな、少ない情報と時間の中、
みんなの協力でついにヴィラン連合を追い詰めた。だが、死柄木が激高した瞬間、突如謎の黒い液体が現れた。黒い液体はヴィラン連合や爆豪少年を飲み込み、どこかへ連れ去ってしまった。さらに、黒い液体から大量の脳無が現れ、我々の前に立ちはだかった。まさか、まさかこれは、爆豪少年、乗れ、私も連れて行け。Muito bem, agora vamos estar lutando contra um dos caras que consegue enfrentar o All Might cara a cara. Pelo menos foi uma das maiores surpresas que eu já tive quando o Nomu enfrentou ele no mesmo nível naquela invasão na escola, na hora que eles estavam treinando no início do anime. E bom, chega de falar do anime. Oh, droga, eu tô tomando uma pancada desse cara. Ele tem o mesmo golpe que o All Might, ou é uma impressão minha? Ele tinha o mesmo golpe que ele também no anime, né? Então, acho que não é de se esperar que... Até porque, não, ok, faz sentido ele ter o mesmo golpe. Se eu não me engano, ele foi usado uma DNA parecida ou coisa do tipo. Posso estar falando besteira, mas tem tudo a ver com o All For One. Eu não quero entrar em muitos detalhes agora, porque isso daqui não vai contar no jogo, até onde eu saiba. E eu não quero dar muitos mais spoilers do anime, embora eu já tenha dado muitos, mas é, exatamente, ele tá dando os mesmos golpes que o All Might. E isso tem um motivo. Mas vamos lá, All Might, vamos ver se ele consegue copiar esse golpe! Nossa, isso foi excelente, ele ia dar um counter, mas nós conseguimos dar o counter do counter com esse golpe. Eu, pra ser sincero, não esperava que ele fosse dar, mas tudo bem, nós conseguimos. E eu dei uma pancada em dois gnomos ao mesmo tempo! Nossa, isso foi demais! Ok, agora pra finalizar esse gnomo, eu vou dar o meu combo. Oh, shit, não, tá legal. Talvez isso seja o suficiente. Se eu acertar, eu acho que eu não vou acertar. É... Esse foi super anticlimax, mas tudo bem. Toma cuidado, All Might. Holy shit, ele tem muito dano. Comparado a mim, pelo menos. Mas... Ai, calma. Preciso encaixar um bom combo agora. O counter e... Nossa, essa foi por muito pouco. Heiwa no shouchou wa shinen no da yo. Amazing! New stories! Oklahoma Smash! Toshinori, koita... Warp nado motte inakatta hazu. Taiyou mo haya sugiru. Masaka, kono nagare... Endeavor! Daijoubu ka? どこを見たらそんな疑問が出る。さすがのトップも老眼が始まったか。行くならとっとと行くがいい。ああ、任せるね。飯田君を含めた僕たち5人は、発信機が示したという神奈川県横浜市上野区に向かった。たどり着いた廃工場で僕たちが目にしたのは、保管されているノームの姿だった。でもこの場所を突き止めて向かっていたのは僕たちだけではなかったんだ。プロヒーローたちも廃工場へ到着していたんだ。だけどその時あいつが現れて。せっかく戸村が自身で考え自分で導き始めたんだ。できれば邪魔はよしてほしかったな。振り向くことすら一瞬の出来事。何が起きたのか。それでもあの男の気迫は僕らに死を錯覚させた。あれがオール・フォー・ワン。恐怖で体の動かない僕たち。その時目前にカッちゃんとヴィラン連合たちが現れた。ワープしてきたのか。いや、それよりも何かカッチャーを救う方法はないのかと探していた。その時あの人が来た。い
また僕を殺すか、オールマイト。すべて返してもらうぞ、オールフォーワン。Retiro tudo que eu disse sobre aquele ser o momento de maior hype do anime. Tem um momento nessa luta contra o All For One, não é exatamente agora, mas que é o meu momento preferido de todo esse anime. Não só porque é ultra, incrivelmente, super hype, mas nem uma palavra, mas quanto também é o que define a história de um jeito que não tenho explicações, é o que muda mais o rumo de toda a história desse anime. E como eu disse pra vocês, eu tenho resetado todas as batalhas até agora, pelo menos, pra ter um resultado legal, alguma batalha interessante pra mostrar pra vocês em vídeo, uma batalha que eu saia um pouquinho pior pra mostrar um pouco de vantagem do inimigo e que eu tô sofrendo um pouco, mas nessa luta contra... Holy shit, ele me deu um combo consecutivo depois de me tacar no chão. Ok, isso foi roubado, mas... Ah, droga, calma, não... Ele vai fazer de novo, ele fez de novo. Holy shit, isso é muito roubado. Ai, droga. Como eu ia dizendo, eu não vou deixar brecha nenhuma pra esse cara pra poder me dar algum golpe. O que eu tô fazendo aqui é o meu melhor. Então, esses golpes que eu tomei foi o melhor que eu consegui evitar. Isso daqui também. Holy shit, ele tem mais combos do que o meu. Ele dá mais golpes do que o meu, na verdade, nesse combo. Tudo bem, eu não vou dar nenhuma brecha pra ele. Agora que eu dei esse smash, eu vou conseguir tentar finalizar ele agora no próximo combo. Eu não quero dar nenhuma chance dele virar isso. Calma lá. Obrigado por me puxar, All For One. Porque agora eu vou pra cima de você. Oxê. Não. Legal. É agora. É o seu fim. Ikui. Kisama no mirai wa watashi ga kudaku. Amazing! New stories! 5年前と同じ過ちは犯さん。爆豪少年を取り返し、そして貴様は今度こそ刑務所にぶち込む。それがやることが多くて大変だな、お互いに。心配しなくてもあの程度じゃ死なないよ。だからここは逃げろ、トムラ。その子を連れて黒霧、みんなを逃がすんだ。先生は常に考えろ、トムラ。君はまだまだ成長できるんだ。来い。めんどくせえ。Ah, por que a Himiko não tá no meu lado como minha aliada? Que droga, Bakugo. Ó, é a segunda vez, segunda chance do Shigaraki de lutar contra você. E mais uma vez, ele não vai ter nenhuma chance aqui. Depois desse combo incrível que nem eu sei como eu apliquei. Minha nossa, eu dei uma surra nesse cara agora e foi bonito de se ver. Nossa, isso foi demais. Mas ok, mais uma vez, eu não vou dar nenhuma brecha pra esse cara me vencer. Talvez eu apanhe um pouco porque, bom, eu não sou o melhor player desse jogo, mas eu vou de novo dar o meu melhor e não vou resetar a batalha, vai ser a primeira e única aqui. Então espero que seja emocionante, mas mesmo se não for, eu vou mostrar pra esse Shigaraki do que ele é feito, do que eu sou feito na verdade. Assim que eu conseguir chegar nele... Oh, droga, ele conseguiu... Ele tava correndo esse tempo todo pra me dar um combo no final das contas. Eu achei que eu ia acertar ele, droga. Vamos lá, mostra pra ele o Bakugou. Isso, perfeito counter. Na verdade... Deu no mesmo, no fim das contas, porque ele deu o mesmo dano enquanto tava dando counter. Que é um pouco perigoso, um counter tão demorado assim, mas... No fim das contas, eu consegui encaixar um belo combo em seguida, então tá tudo bem. Eu vou tentar acertar o plus ultra do barco assim que ele cair e... Perfeito! え
エクセレントニューストーリーズ。オールマイトは現時点でカッちゃんを助ける、そのためにオールフォーワンを倒す、いわば勝利条件を2つ満たさないといけないんだ。カッちゃんだけでも助けられればオールマイトは戦いに専念できる。一瞬でいい、カッちゃんを助けられる隙があればと。みんなあるんだよ。決して戦闘行為にはならない。僕らもこの場から去れる。それでもカッちゃんを助け出せる方法が。でも僕だと多分、僕じゃ成功しない。だから霧島くん、君が成功率を上げる鍵だ。俺が？まず僕と飯田くんで推進力を、そして霧島くんの効果で壁をぶち抜く。開けた瞬間、トドロキくんの氷結で道を形成。上空から戦場を横断する。そしたら霧島くんだ。ガッちゃんと対等な関係を築いてきた。友達の呼びかけなら来い。ダメだ。パークルくん、次回予告。カッちゃんの救出に成功した僕たち、そこへヴィラン連合は追撃を仕掛けようとしていたが、間一髪のところでグラントリノが援護に駆けつけてくれたのだった。グラントリノ！こっちもあと二人終わらせる。僕は君の死を殺したが、君も僕の築き上げてきたものを奪っただろう。君が守ってきたものを奪う。まずは怪我を押して持ち続けたその矜持、惨めな姿を世間にさらせ、平和の象徴。守るものが多いんだよ、オールフォーワン。だから負けないんだよ。